happy day. Começar assim, uma tarde, né? Ô, dia feliz! Irmãos e irmãs, que alegria estarmos aqui nessa quarta-feira que o Senhor fez para nós, hein? Hora da Família, de uma maneira excepcional essa semana, o Padre aqui faz nessa quarta-feira e amanhã também, com a graça de Deus. Amém? Vamos juntos? Vamos mergulhar nesse Deus que hoje fala forte pela palavra, hein? Esse Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Junto com o Padre, celebremos juntos esse Deus Todo-Poderoso. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Santo Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso, assim seja. Ó Deus Todo-Poderoso, obrigado por nos ter dado a sua mãe para estar caminhando conosco. Vamos nos consagrar a Nossa Senhora no dia de hoje, junto com o Padre. Ó minha Senhora, ó minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós, e em prova da minha devoção para convosco, eu vos consagro neste dia os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração e inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso, ó incomparável Mãe, guardai-me. Defendei-me como filho e propriedade vossa, assim seja. São Miguel, São Rafael e São Gabriel, rogai por nós. Junto com o Padre, levanta a mão direita. São Miguel, Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio e proteção contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordena-lhe, Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas, assim seja. Obrigado, Senhor, pelos teus anjos que estão aqui para nos guardar, nos proteger e eliminando todas as contaminações. Pelo poder do teu sangue, Jesus, eu tomo posse desse dia que o Senhor fez para nós. Eu e a minha casa servimos esse Deus Todo-Poderoso. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amém. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Mãe, dai-me a sua bênção, Mãe. Amém. Irmãos e irmãs, o Padre já vai ler, mas olha só, junto com o Padre Marcos, junto, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo os teus venenos. Senhor, eu continuo colocando nas tuas mãos, ó Deus Altíssimo, pela força da Tua ressurreição, a vida da Tua filha, Érica Leão. Senhor, agora nessa recuperação de 48 horas, que ela volte, Senhor, para a honra e glória do Teu nome. Obrigado, Jesus. Creio firmemente que Tu estás no comando da saúde desta mulher. Bendito seja o Teu nome, Senhor. Ó Mãe querida,
que a Senhora possa dar também a graça da Tua intercessão na vida da família da Érica agora. Obrigado, Jesus. Irmãos e irmãs, olha aqui, ó. Antes do padre falar do outro produto maravilhoso, eu quero colocar para você aqui, ó, essas intenções aqui também dessas pessoas maravilhosas. Boa tarde, Padre Marcos, sua bênção. Venho pedir oração de cura de inflamações no meu corpo. Opa! Pela situação financeira, olha essa, a pessoa, toda a preocupação reflete no corpo, é isso aí, ó. É, peço um emprego para o meu filho e a transformação do outro, que bebe demais, padre. Saúde de minha mãe e a minha irmã, pela situação financeira, pela vida sentimental, preciso tomar decisões. Muito obrigado, é isso aí. É, essa querida irmãzinha não colocou o nome, é bom às vezes até não se expor demais. Vamos orar, continue orando com o Padre Marcos, vamos colocar nas mãos do Senhor, da Virgem Mãe, a sua vida, a sua família, seus afetos também. Tá bom, querida? Vamos lá. Padre Marcos, vamos ver aqui. É, um abraço, Padre Marcos, meu nome é Virgínia, moro na cidade de Antinópolis, interior de São Paulo. É, peço oração pelos meus tios, pelo meu tio, pois descobri um câncer na garganta. Estamos todos muito tristes, mas temos fé. Preciso de um milagre, padre, reze por nós. Vamos rezar pelo seu tio, tá ok, querida? Já já o padre vai falar mais, vamos rezar mais. Irmãos e irmãs, olha aí, ó. Uma pequena palavra de Deus para todos nós. Hoje, a nossa igreja celebra a intercessão de São Domingos, né? E ele foi um grande santo da igreja, contribuiu muito. Então, olha só hoje o evangelho que a igreja traz para mim e para você. Veja se Deus, ele não, no bom sentido, não desafia a nossa fé. Olha, Mateus capítulo 15, dos versos 21 seguintes, é aquela passagem de uma mãe que corre desesperada até Jesus. Preste bem atenção. Jesus partiu dali e retirou-se para os arredores de Tiro e Sidônia. E eis que uma cananeia, detalhe, é um povo que não tinha uma fé como os judeus tinham em Deus, ok? Eles têm uma outra crença. Então, eis que uma mulher cananeia, originária daquela terra, gritava: Senhor, filho de Davi, tem piedade de mim. Minha filha está cruelmente atormentada por um demônio. Olha o desespero da mãe. Jesus não lhe respondeu palavra alguma. Preste bem atenção, minha gente. Seus discípulos vieram até ele e lhe disseram com insistência: despede-a, ela nos persegue com esses gritos. Jesus respondeu-lhes: não fui enviado senão as ovelhas perdidas da casa de Israel. Mas aquela mulher veio prostrar-se diante dele, olha o detalhe, dizendo: Senhor, ajuda-me. Jesus respondeu-lhe: não convém jogar aos cachorrinhos o pão dos filhos. Jesus é o pão da vida, é o pão do céu. Certamente, Senhor, replicou-lhe ela, mas os cachorrinhos ao menos comem as migalhas que caem da mesa de seus donos. A mulher reconhece Jesus como Senhor. Disse-lhe então Jesus: ó mulher, grande é tua fé. E agora eu estou agora também colocando sobre você. Seja-te feito como desejas. E na mesma hora, sua filha ficou curada. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, já já eu vou explicar para você como que Deus hoje, ele interpreta a cura, a libertação, uma nova vida, é através da sua fé. Deus quer fazer a obra. Eu quero aproveitar o que o Paulinho falou para nós. Ontem, eu tive a alegria de estar lá fazendo o lançamento do meu livro. Está aqui, o padre está mostrando para vocês. Deus não para de nos atrair. Meu segundo livro, pela Loyola. E aqui eu tive a graça de ter também todos os meus amigos que foram lá na Rede Vida, puderam estar ali também. E estou muito feliz. Esse livro você pode encontrar nas livrarias da Loyola, todas elas, né? Depois, mais tarde, o padre vai falar quais são os outros meios para encontrar ele também. Estou muito feliz. Aqui eu conto um pouquinho a minha história,
como que Deus foi me atraindo para Ele. Falo alguns relatos importantíssimos, né, de todas as minhas dificuldades quando era menino, a minha insegurança, meus medos. E olha um detalhe importante. Sabe quais são um dos instrumentos que Deus utilizou na minha vida, por incrível que pareça, para despertar a minha vocação? Pasmem! O cantor, ator e filho de Deus também, Elvis Presley. Vocês vão descobrir como que Deus usou, no bom sentido, o meu carinho pelo artista para ele me despertar a minha vocação sacerdotal. Tá aqui, ó. Agradeço a Deus, louvo a Deus por esse livro aqui. E hoje, no final do programa, as pessoas vão mandando aí pelo WhatsApp aí, ó, o nome completo, bonitinho. O padre vai sortear um livro e você pode ganhar esse livro que ficou muito bacana. Tá bom, minha gente? Louvado seja Deus. Ó, o Senhor desafia a nossa fé. Vocês repararam que Deus, ele propositalmente, ele testou aquela mulher, uma cananeia, mas ela quando prostra, se ajoelha diante do Senhor e diz: Senhor, mas os cachorrinhos também comem das migalhas que caem da mesa do seu dono. Ou seja, quando ela fala da mesa do seu dono, ela está reconhecendo o poderio de Deus através de Jesus, que é Deus também. Você está passando por um drama com câncer? Você está passando por um drama familiar? Com um filho que está usando drogas? Seja lá o que for, o Senhor, Ele quer proclamar a mesma coisa que Ele proclamou para esta mulher. Por causa da tua fé, o que pedistes vai realizar. Você não quer a cura? Não quer a conversão? Então nós vamos colocar isso no coração de Jesus, com o auxílio da Mãe Maria. Põe a mão no teu coração rapidamente. O padre vai orar mais. Sim, Senhor, eu também quero me prostrar diante dos teus pés e quero beber, Senhor, das migalhas da tua misericórdia. Creio, Senhor, firmemente que para ti nada é impossível. E eu quero celebrar aqui agora a sua ressurreição. Faz um milagre em mim, Senhor. Faz um milagre no meu filho. Eu creio, Senhor. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo os teus venenos. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O padre vai rezar mais já já e já vou falar já já mais intenções aqui. Irmãos e irmãs, vamos cantar um pedacinho de uma música do padre? Tem a ver comigo, hein, essa música. Muito a ver. Pode o mundo ir, mas o teu corpo
Irmãos e irmãs, quero rezar um pouquinho por você agora. Você pode se inclinar um pouquinho ou se ajoelhar como esta mulher que se prostrou diante do nosso poderoso Deus. Irmãos e irmãs, a fé, ela pode tudo. E Jesus disse, a sua fé é grande e nós temos a força do batismo. Por isso, eu levanto as minhas mãos, incline a sua cabeça e coloque agora a sua fé nesse Deus, como aquela mulher que estava passando por um grande drama, naquele caso, a filha. E você, apresente agora a sua vida, a sua circunstância. Senhor, eu clamo agora pela vida desses teus filhos, Senhor, dessas tuas filhas. Muitos estão sofrendo com a depressão. Muitos estão sofrendo com filhos. Senhor, eu creio. Eu creio, Senhor, que Tu és o único Deus e não há outro. Realiza, Senhor. Realiza na minha história, na minha casa, nos filhos que o Senhor me confiou. Realiza, Senhor, o Teu milagre. Eu creio, Senhor, que a minha casa será restaurada a partir de agora. Obrigado, Senhor, porque visitas também aqueles que sofrem de moléstias, de enfermidades. Obrigado, Jesus. Eu estou aqui, Senhor, junto com os meus irmãos, celebrando a Tua vitória na vida da minha família, do meu corpo e dos meus. Termina com o Padre. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Obrigado, Jesus, pelo teu carinho de Deus para conosco. Louvado seja o teu nome, Senhor. Irmãos e irmãs, o padre vai rezar, o padre já vai já falar com mais nossos grandes irmãos aí, telespectadores. Ó, vamos ver aqui quem mais está entrando em contato conosco para rezar aqui com o padre Marcos. É muita coisa, né? A gente fala assim, poxa, padre, o senhor não vai lembrar da gente aí? Ó, feliz aniversário, padre Marcos! Alguém só escreveu isso. Obrigado, viu? Me encheu de palminhas aqui. Tamo juntos aí. Padre Marcos, somos de Arujá, São Paulo. Sua bênção, padre. Peço oração pela minha mãe, meu padrasto José e meu irmão Luiz Carlos. Opa, bora lá, vamos rezar, tá bom, querido? Obrigado. É isso aí, ó. Padre Marcos, sua bênção. Padre, peço que o senhor ore por mim. Sou de açougueira, mas estou desempregada. Sou a Selma de Araçuaí. Araçuaí, né? Minas Gerais. Ô, Selma, vamos sim, querida. Você logo vai conseguir aí novamente a sua dignidade do seu trabalho para ganhar o seu pão de cada dia. Eu creio, conforme essa mulher hoje, o Senhor está colocando, você não tem fé? Então, coloque em mim a sua vida e verás. Né? Olha que Jesus falou que aquilo que tu pedistes vai acontecer por causa da sua fé. E nós temos fé nesse Deus que está vivo no nosso meio. Ok, Selma? Querida, minha irmã, acredite, nunca desista, Deus está contigo, tá bom? Ó, quem mais aqui? Padre Marcos, boa tarde, peço pela saúde da minha família e principalmente do meu filho, Mário Lucas. O que será que o Mário Lucas está passando, né? Mas seja o que for, a mãe sabe e Deus, ele escuta. Peço também, padre, o meu nome é Viviane, da cidade de Croatá, Ceará. Viviane, obrigado pela sua participação, vamos rezar. Você que é mãe, como aquela mulher cananeia, né, que pediu pela filha, que estava passando por um tormento, eu creio firmemente que Deus escuta demais as mães. Peça com fé, junto com o padre, tá ok? Mais um aqui, antes do padre dar outro recado. Boa tarde, gente bonita, olha aí, ó. Boa tarde, padre Marcos. Me chamo Silmara, venho aqui pedir orações por toda a minha família e que abra as portas de emprego para o Dilson Silva e sempre assisto o seu programa. Padre,
Obrigado aí, querida. Silmara, Deus abençoe, obrigado pelo teu carinho. E vamos rezar realmente para que abra a porta do emprego aí, tá bom? Tamo juntos aí. Irmãos e irmãs, ó, olha quem tá vindo visitar aqui a todos nós. Que bacana, o Neto. Ô, Neto! Eu vim aqui te dar um abraço, te desejar. Obrigado. Que Deus te proteja. Amém. Obrigado, viu? Te ilumine, te conserve. Esses dias foi dia dos padres, né? Foi. Então o Brasil inteiro te abraçou, te agradeceu. E hoje é dia do seu aniversário. Eu vim aqui agradecer a você por usar todos os dons que Deus lhe deu para evangelização, para fazer amigos e para fazer as pessoas mais felizes. Obrigado pelo seu carinho, pela sua confiança também no meu ministério, por permitir eu trabalhar aqui nesta empresa maravilhosa, né? Gente, ele é um talento. Esse cara aqui não é um grande comunicador. Obrigado pelo carinho. Sabe que hoje quem eu lembro muito no dia do meu aniversário, os telespectadores vão entender, do meu pai e da minha mãe. Ah, porque... gratidão. Gratidão, porque a minha mãe, naquelas 4 horas da madrugada do dia 8 daquele ano, ela sentiu as dores para trazer a minha pessoa, a minha vida, ao querer de Deus. E hoje eu sou padre para esse povo, né? Então eu lembrei, assim, da minha mãe com muito carinho, por tudo que ela sempre fez por mim e pelo meu pai, que sempre esteve junto com ela, que trabalhou a vida inteira por todos nós. Então, a minha gratidão também hoje, eu lembrei muito do meu pai, que Deus já deu a Páscoa para ele, e da minha mãezinha que está nos assistindo aqui. Ô Marcos, você sabe que nós estamos, desde sexta-feira passada, o Brasil começou a discutir a questão da descriminalização do aborto, né? Que é uma porta de entrada para que o aborto possa ser legalizado no Brasil. Isso nos causa uma grande preocupação. A Rede Vida, ela não é contra. A Rede Vida, ela é a favor. Nós somos a favor da vida. Nós temos até no nome a vida. Então, nós somos promotores da vida. E hoje, padre, o senhor me dá a oportunidade de falar isso. Olha que bênção que é uma vida, o que é uma existência. E como é bom você ter um pai, uma mãe, exatamente, uma criança que possa ter sequência na vida, porque Deus assim quis. Marcos, e quantas pessoas nesse mundo gostariam de adotar uma criança, de abraçar, de sentir seu amor, seu carinho? Olha, nós somos a favor da vida. E você é um exemplo de vida com dignidade, com respeito, com amor. E principalmente, Marcos, fazendo as outras pessoas melhores e mais felizes. Obrigado. Então, que Deus te ilumine, te proteja, te acompanhe sempre. E eu vou terminar com duas coisas. Hoje é aniversário também da minha cunhada, lá no Espírito Santo, a Nela. E um detalhe, aí um grande abraço. E, ô Marcos, ontem a minha filha, a Helena, estava falando comigo, papai, eu quero ir na missa daquele grande padre que é o padre Marcos. Como é que é o apelido dele mesmo? Elvis, é esse! Elvis, meu Deus! Querido, obrigado, Neto. Um abração. Deus abençoe, obrigado pelo carinho, viu? Obrigado por tudo que o senhor faz. Nós, da Rede Vida, queremos dizer ao senhor muito obrigado, mas muito obrigado mesmo pelo seu existir e pelo seu trabalho. Obrigado, Deus grande abençoe. Grande abraço. Obrigado. Obrigado, Marcos. Viu, minha obrigado. Gente? Gente, é isso aí, tá vendo? Olha, eu não tenho nem palavras, né? Eu só louvo a Deus por aquilo que Ele está me confiando na minha vida, né? E que eu nunca deixe de amar aí, ó, o povo dEle, vocês. Amém? Reze por mim depois uma Ave Maria na sua vida, na sua casa. Deus me dando saúde e santidade. O resto é com Ele, tá bem? Tamo juntos aí. Próximo bloco, o padre rezando com você. Da Galileia.